Não, antes de tudo eu já quero responder para vocês. Eu não parei de jogar Blox Fruits. Eu só literalmente dei um tempo pelo fato de como que o jogo tá. Todo mundo sabe que o jogo não tá tendo atualizações, que o jogo tá assim indo em queda, que tem muitas pessoas saindo do jogo porque o jogo não atualiza. E, bom, eu acabei indo para outros jogos, mas o Blox Fruits ainda continua dentro do meu coração e vai continuar tendo vídeo de Blox Fruits, só que talvez assim não tão com a mesma frequência de antes. Mas o negócio é o seguinte, hoje eu trago notícias quentinhas direto do forno, aonde eu encontrei algumas novidades aí referentes a possíveis vazamentos da próxima update, a Update 20. Os administradores do jogo, eles começaram a se movimentar e algumas coisas meio que acabaram saindo à tona. E eu reuni alguma dessas novidades, alguma dessas coisas para poder mostrar para vocês. Bom, primeiramente, a gente tem a plataforma que a gente acaba utilizando, né? Que é o Twitter. Não sei se vai ser Twitter, né? Porque tá essa briga de mudar pra X, não mudar. Enfim, mano. Tem toda essa questão que a gente ainda não sabe, que a gente sabe se não vai mudar, mas isso aqui não tem nada a ver. Bom, primeiramente, o que a gente tem que levar em consideração? Esse aqui é o Enloco, né? Um dos administradores. Tipo assim, ele é um dos ADMs do Blox Fruits aí. Tipo, ele não é um dos mais, mas é um dos administradores. Dia 3 de agosto, ele simplesmente tweetou: "Eu volto quando for o horário de atualização." Isso, de fato, é até deveras curioso, porque amanhã, que no caso seria dia 8 de agosto, vai ser lançado o episódio de One Piece, aonde finalmente vai ser revelado, né, a Gear 5, né, onde o Luffy talvez transforma. Enfim, eu não tô muito por dentro disso, mas eu sei que vai ter algo sobre a Gear 5, né? Seria uma boa deixa pro Blox Fruits também atualizar, tipo, domingo, Gear 5, mano. Seria muito interessante se isso realmente acontecesse. Tem muitas pessoas teorizando que vai realmente atualizar no domingo, estou torcendo para isso, mas o porquê que esse tweet é curioso, sendo que, tipo assim, pode não significar muita coisa. Ele falou que volta quando a atualização. Porque, gente, quando você trabalha com redes sociais, quando você precisa da rede social, né, que isso é importante pro seu meio de trabalho, você não vai ficar tipo 3, 4 meses sem postar algo, um mês. Então, isso dá a entender que a atualização logo está para vir. Porque ele postar: "Ah, eu volto quando for o horário da atualização." Quer dizer que é algo que está logo por vir. Então, tipo assim, ele postou dia 3 de agosto, não postou mais nada até o momento. Então, quer dizer que logo a gente pode estar já vendo alguma coisa sobre a update. Então, tipo, isso acaba me confortando um pouco. Mas esse aqui nem é das coisas mais importantes que eu ainda quero mostrar para vocês. Depois a gente tem aqui o tweet do Chaff, né? Que esse cara aqui, sim, é um dos desenvolvedores do Blox Fruits. Inclusive, vocês já devem ter visto ele no jogo, né? Tipo, a skin dele tá dentro do jogo. E ele postou isso daqui, né? Onde ele colocou: "Trabalhando em Blox Fruits, conjuntos de movimento enquanto espera a atualização." Ou seja, a atualização tá pronta? Será que, se ele está aguardando a atualização, será que a parte dele tá pronta? Será que a atualização já tá sendo upada? Porque, tipo, se for dia 6 é amanhã, né? E cara, eu literalmente acredito que talvez isso pode estar acontecendo, porque, tipo, o Chaff, se vocês forem ver, ele é uma pessoa que ele não posta muitas coisas. Então, tipo assim, ó, ele postou dia 27, que foi um retweet do Ripindra, ele postou dia 15 de julho. Ou seja, tipo assim, ele posta pouquíssimas coisas. Então, acredito que, tipo, mano, pro cara postar, é porque tem algo vindo aí. E muita gente falou: "Ó, vocês podem ver que isso aqui tá quebrando o chão, né?" Que isso aqui, ó, e vocês podem ver que tá vindo lá de cima, tá? Isso aqui muita gente falou que pode ser, né, o rework aí da Dragon, né? Então, assim, é muito interessante aí, muito querendo saber se realmente é ou não é. Mas por que que ele tá trabalhando no Blox Fruits, conjunto de movimento, enquanto espera a atualização? Porque se é algo que não vai na atualização, não tem por que ele ficar trabalhando. Enfim, será que já estão pensando numa atualização futura? Mas é algo aí, né, que começa a aquecer o nosso coraçãozinho. E depois, uma coisa que me chamou um pouco a atenção, que simplesmente eu tentei pesquisar um pouco mais sobre isso, né? Inclusive, vou até abrir um pouco mais o ângulo da imagem para vocês verem, né? O Kerrajo, que foi quem postou essa print, tem aqui, a gente vê que tem a Mamute e, tipo, bem no layout do Blox Fruits. O que é engraçado é que aqui em cima a gente vê um gatinho. E quem tem essa coisa de gatinho, tal, que é um youtuber de Blox Fruits, só que um youtuber gringo, é o Kit Game, aonde ele postou, né? Que isso aqui aparentemente ele deve ter tirado da live dele, né? Alguma coisa assim, uma live, um vídeo, enfim.
Então, assim, mano, por que que teria o símbolo da mamute tão bem encaixado, sendo que também tem uma outra coisa aqui? Não sei, né? Não sei onde ele achou essa foto. Eu tentei procurar, tentei ler aqui nos comentários aonde, tipo, se tem alguma coisa, possível ícone da mamute. Eu tentei procurar algumas coisas aqui pra ver se alguém falava de onde que era e, tipo, literalmente eu não achei nada, né? Mas esse aqui, que nem tipo, o pessoal falou, possivelmente pode ser o ícone da mamute. Mas o que é mais interessante é que, por exemplo, no meio desses tweets eu encontrei esse carinha aqui, que ele é o Reinwards Artist, onde ele basicamente ele colocou tudo sobre o Update 20 nesse tweet, né? Esse é um tópico em todas as imagens relacionadas à atualização .20. Então, tipo, desde o começo tá aqui, aonde foi mostrada, tipo, lá que a gente tá acreditando que é a Kitsune, né? Onde a gente tá acreditando que realmente é a Kitsune. Então, tipo, aí tem esse daqui, ó. Qual fruta está a caminho, tal, tipo, então, tipo assim, tem várias coisas, rework katana, então, tipo assim, ele foi colocando tudo, então, ó, rework da skin da katana, aqui mostrando sobre as coisas que vão ser atualizadas daquela lista que foi riscada, aqui algumas atualizações, né, do chafe, aqui, enfim, eu tô passando mais rápido porque essas coisas, elas não têm tanta relevância porque a gente já fez um vídeo falando. Aqui onde o pessoal fala que é a mamute, porque, tipo, postaram, a nova fruta, aqui a habilidade, Triple Katana Rework, as fotos, né, de como tão... Nossa, pera, isso aqui eu já tinha visto? Cara, tem foto que eu não sei se eu já vi, mas, né, a gente sabe que vai atualizar o mapa inteiro do Blox Fruits. Aqui as coisas do menu, né, as espadas. Aqui a gente tem essa print que foi postada dia 21 de março, onde a gente viu o Kit Game com o Enloca aqui perguntando, vai ter pata V2, porque a gente vê que tá aqui com as coisas da pata, mas isso aqui a pata já tem, tá? A pata de hoje em dia já tem. Ele só tá perguntando se tem, vai ter, talvez tenha um possível V2, né? Aqui mais algumas coisas sobre as habilidades, mais algumas coisinhas, tipo, isso aqui não tem tanta relevância, né? Porque, como eu disse, eu já mostrei pra vocês. Isso aqui, eu não tinha mostrado, né? Que é uma, pode ser uma habilidade de mais uma espada. Aqui as espadas de como pode ser. Algumas imagens, algumas coisas. E aqui já começam a ter coisas novas, tá? Isso daqui é um barco que aparece no final do vídeo dos Yolis, né? Que é o youtuber principal. Tipo, ele é um dos donos que posta vídeo, entendeu? Então a gente tem aqui este barco, né? Que foi vazado. Aonde... aonde, tipo assim, muita gente tá teorizando que vai ser um novo barco, até porque não existe esse barco aqui no Blox Fruits, então possivelmente pode ser um outro um novo barco. E aí o que que acontece? Nessa imagem ele postou, tipo, é o barco de um outro ângulo, só que o que que é mais interessante e o que mais, né, e o que mais chama atenção no fato, olha aqui no fundo, olha aqui, aqui ó, bem no fundinho, vocês podem ver que tem uma imagem um pouco diferente. O que que é isso aqui, João? Se eu for pegar aqui pra vocês, vocês vão ver que, tipo assim, é uma possível Seabiste, uma possível alguma coisa desse gênero. O pessoal ainda não sabe exatamente. Tem mais algumas coisas aqui que foram, tipo, meio que reveladas no, né? Tem esse vídeo troll aqui, aonde tem essa primeira... aonde eles colocam aqui que vai ter o rework da habilidade, não tem nada. Aqui, o que é mais interessante, que isso aqui é uma imagem oficial propriamente vazada pelo Ripindra, onde ele coloca a questão da votação lá, onde a gente vê aqui uma ilha nova, onde a gente vê aqui um barco novo e a sombra do mamute. Eu vou mostrar isso aqui pra vocês lá no tweet do Ripindra. E aqui eu acabei descobrindo, né, aonde realmente está, né, essa imagem. E aparentemente é do Twitter do Ripindra. Eu depois vou dar uma olhada e basicamente é isso, tá? A gente não tem mais muitas informações, mas agora eu quero averiguar mais a fundo isso daqui. Tá, e eu já tô aqui no tweet do Ripindra e eu tô tentando entender da onde que veio essa imagem, né? Isso daqui, como eu disse pra vocês, é onde ele fez a enquete lá e etc. E aonde, tipo, tem a imagem aqui do mamute. E deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em algum lugar dele... respondendo alguém, porque o pessoal, tipo, porque o cara postou aquilo ali como se fosse do Ripindra, né? Mas eu acabei não encontrando em nenhum lugar, né? Achei que talvez estivesse aqui nas coisas dele, mas não tá, né? Tô procurando aqui agora, tipo, dando uma olhada, mas não tá. Então, assim, não sei exatamente da onde, né, que o menino tirou essa informação. Queria muito poder saber, ó. Ele falou, Mamuf, primeiro olhar por Ripindra, né?
mas aonde, né, que eles deixaram aparecer isso daí. Então, assim, muito provável, existe uma grande possibilidade que o Bloxfruits atualize amanhã, né? Até porque eu acho que o Bloxfruits não vai fazer contagem regressiva, eles só vão avisar e que se exploda, tá ligado? Eles não vão fazer muita cerimônia, eu tenho quase 100% de certeza disso. Acho que eles simplesmente vão chegar ali e blau, tá ligado? E se vira. Bom, vamos aguardar, eu sei que Mamute tá confirmado, tem muita coisa que a gente acabou descobrindo nisso aqui. E, cara, tô bem ansioso, cara, muito ansioso. Na verdade, agora eu fiquei mais. Mas me diz aí, você também tá ansioso pro próximo update?